Ele é muito carinhoso, ele é preocupado. Eu fiquei doente mesmo, ele, nossa, toda hora, cada vez passava aqui, ligava, sabe? Ele é um menino muito dedicado, muito. Não tenho o que reclamar dele, não. Até me emociono no falar. Eu, desde criança, eu já percebia nele, ele era muito interessado, sempre em querer trabalhar e querer progredir na vida. Eu vi esse potencial nele. Desde criança ele pensava assim. Ele começou a trabalhar muito cedo, né? Então ele vendia muita coisa, ele trabalhava na área de vendas, ele. O Robson, a gente tinha uma empresa de segurança aqui em Ourinhos e eu tive a sorte de contratá-lo como vendedor na época. Com certeza um dos melhores que a gente teve, assim. Tenho muito orgulho de ter trabalhado com ele e de ver hoje como ele está bem, sabe? Fico muito feliz. Depois ele fez as faculdades, as pós-graduações e virou professor, se tornou professor, né? Ele gosta, é uma paixão dele poder passar conhecimento para as pessoas. Hoje ele é um professor muito querido dos alunos. Todas as formaturas ele é homenageado, ele tem os troféuzinhos, você precisa de ver. E ele é padrinho, né? Chega final de ano, assim, formatura, eles já chamam, não, você é o nosso padrinho, assim. Olha, eu acho que uma característica que marca muito em relação a ele, ao professor Robson, é a questão assim da inovação, da criatividade. Ele é uma pessoa que está sempre buscando novos projetos, ele gosta de novidade. O Robson é um homem carinhoso, extremamente carinhoso, extremamente profissional, muito honesto. Ele gosta das coisas corretas, é um excelente pai, um excelente filho. Eu até conheci ele, quando eu conheci, eu já falei, ele vai ser um excelente marido, porque ele é um excelente filho. Ele não toma a decisão sozinha, jamais. Ele sempre pergunta o que que você acha, ele expõe a ideia dele. Então, se ele é assim em casa, eu tenho certeza que será assim com a cidade de Ourinhos. E ele ama a profissão dele assim também, né? Ele dedica mesmo. Ele vai fazer tudo de bom para o povo ourinhense. E dizer a ele que eu amo muito ele, que ele é um filho especial. Quero endireitar essa cidade aqui. Eu quero, essa cidade é linda. Eu amo a minha cidade, Ourinhos. Eu sou nascido e criado aqui. Eu quero ver essa cidade, emprego, saúde, educação, cultura. Ele quer fazer um movimento grande aqui em Ourinhos. Ele quer deixar essa cidade aqui um cartão postal. Essa é a ideia dele. Que ele age sempre com companheirismo, ele age sempre na humildade, ele sempre escuta a todos e ele quer melhoras para Ourinhos. Ele sonha com um Ourinhos melhor. E ele estando lá, eu tenho certeza que ele vai ajudar e contribuir muito para que Ourinhos cresça e desenvolva. Falei, não, pai, eu não vou decepcionar vocês. Falei, a honestidade é em primeiro lugar. Ele falou, não, isso aí eu já tenho. Então tá bom. Ah, eu voto porque eu sinto firmeza nele. É um menino que eu conheço desde pequeno, carreguei no colo. Hoje eu tenho 64 anos, convivo com a família dele, tenho muita amizade com a mãe dele, somos amigas e muito amigas. E então ele é um menino assim muito bom para os pais. A gente vê que ele é um menino carinhoso, é um não só com a gente, com todos que você conversa gostam muito dele. Então eu acho que ele merece ganhar, porque ele é um menino que ele vai fazer alguma coisa pela cidade de Ourinhos. Não tem.
Robson pra vereador. 55055.